Vamos começar ao vivo, né? Ao vivaço aí, né? Ao vivo. Então vamos que vamos. Olá, amigos. Bom dia. Olá a todos os amigos internautas. A você aí que acompanha, que se liga na IBTV, né? Na rede IBTV. Estamos começando mais um programa Super Dica. A galera pediu e nós vamos atender. Programa rápido para você aí. Na produção hoje aqui, ó, bastante gente. A bagunça essa produção aqui, né? Programa Super Dica para você. Estamos voltando depois de um certo tempo aí. A galera falou: Oi, Ivan, vamos voltar o programa Super Dica, vamos mostrar nossas empresas. Estamos aqui para mostrar a sua empresa, mostrar o seu produto aqui pela sua rede IBTV. Quero mandar um alô especial aí a todos os nossos, aos nossos parceiros e colaboradores. Alô, galera do Estacionamento e Lava Rápido Tremoura. LC Locação de Carretinhas, né, produção? LC Locação de Carretinhas. É bastante gente aqui, né? Quem mais aqui? Sex Shop Amor e Fantasia. Marcar Rodeio. Marcar Rodeio com a gente também aqui. Pela sua rede IBTV. Pode mandar o seu alô aí. Vamos até já começar aqui fuçar, né? Pode mandar o seu alô pra gente. Vamos falar ao vivo com vocês, mandar o seu alô, a sua cidade. Lembrando você que o programa Super Dica mostra aqui a sua empresa, o seu produto e sempre as melhores dicas para você aí, né? Sempre a melhor opção em compra. A gente sempre vai estar passando alguns detalhes para vocês aí, né? Vamos ver como é que tá aqui já, galera. Galera já está acompanhando aqui o programa. Quero mandar um alô pro Lorival. Alô, Lorival, um abraço aí, meu amigo. Sucesso para você aí. João, alô, galera que acompanha a página do Ivan Silva aí. Bom dia para todos, bom dia. Manda seu alô pra gente aqui. Vamos lá? Vamos começar o programa já com uma mega dica para você aí. Atenção, hein? Você de São José do Rio Preto, eu quero falar para vocês do Estacionamento e Lava Rápido Tremura do nosso amigo Álvaro. É isso aí, Álvaro Tremura e equipe. Atende bem o seu veículo aí, ó. Como? Mas como esse negócio de atender bem? Ó, primeiro, você vai no centro de São José do Rio Preto, você não vai deixar o seu carro em qualquer lugar, né? Qualquer lugar, no meio da rua, enfim. Então você vai fazer o quê? Procura o Estacionamento e Lava Rápido Tremoura, na rua Siqueira Campos, 2755, para você ver lá. É troca de óleo, é bateria, nossa, é um monte de coisa lá. É lava rápido, cristalização, né, produção? Estacionamento e Lava Rápido Tremoura. Vamos colocar o comercial aqui para vocês entenderem um pouquinho mais da mega estrutura do Estacionamento e Lava Rápido Tremoura. Galera, é rapidinho para você. Tá no ar aí, rapidão, hein? Estacionamento e Lava Rápido Tremura. Né, produção? Vamos que vamos! Estacionamento e Lava Rápido Tremura no centro de São José do Rio Preto. Equipe especializada para cuidar bem do seu veículo. Lava rápido, bateria, cristalização, troca de óleo, estacionamento e Lava Rápido Tremura. Rua Siqueira Campos, 2755, no centro de São José do Rio Preto. Lava rápido, bateria, troca de óleo, cristalização, estacionamento e Lava Rápido Tremura. Estamos de volta com o seu programa Super Dica pela sua rede IBTV. Depois da galera pedir: Oi, Ivan, volta, volta com Super Dica. Estamos aqui novamente pela sua rede IBTV com o programa Super Dica. Né, produção? Bora lá? Quinta-feira ainda, hein, pessoal? Vai devagar aí. Cachaça depois, né? Estão falando aí que o Corinthians jogou ontem, verdade mesmo? Nem vi, jogou? Ganhou? Não ganhou? Putz, perdeu de novo? Quando? 1-0? Puta merda. Mas vamos que vamos falar de futebol depois. Galera, programa Super Dica com você pela sua rede IBTV. Ó, eu quero falar com você agora. Atenção, cowboy, cowgirl, de São José do Rio Preto e região, tá? Eu quero falar para vocês agora da Marcar Rodeio. É isso mesmo. Marcar Rodeio, uma loja ampla pra, ó, bota, chapéu, cintos, né? Camisas, camisetes, enfim, meu amigo, minha amiga. Marcar Rodeio, uma mega estrutura, uma loja excelente.
E tem uma mega promoção essa semana, produtos com até 30% de desconto. É isso mesmo, marcar rodeio no centro de São José do Rio Preto. Eu vou preparar para vocês aqui o comercial, para vocês entenderem, conhecer um pouquinho mais dos produtos da Marcar Rodeio. Se liga na dica do programa Super Dica. Para falar para vocês aí da mega promoção, atenção cowboy, atenção cowgirl. Olha, produtos com até 30% de desconto você vai encontrar aqui na Marcar Rodeio, tá? Rua 15 de novembro, 2618, aqui no centro de São José do Rio Preto. Marcar Rodeio, se você preferir, você pode entrar pelo WhatsApp para tirar sua dúvida, que é o 992196855. Marcar Rodeio, a sua loja country, aqui no centro de São José do Rio Preto. De volta com vocês, Marcar pela Rodeio. Sua rede BTV. É isso aí, galera. Vamos lá, atenção. Cadê? Voltou, agora sim, voltou. Problemas técnicos ao vivo, né? Estamos de volta aqui pela sua rede BTV. Quero mandar um abraço aqui, deixa eu só ver aqui já. Quero mandar um abraço especial aqui, tanta gente. Deixa eu ver aqui, galera. Cadê aqui, produção? Manda pra mim aqui no celular, né? Vamos lá, cadê aqui? Vamos mandar um alô aqui, deixa eu ver. Cadê? Vamos lá. Sintonizando aqui, né? Vamos lá. Ó, mandar um alô pro Carlos Henrique. Alô, Verusca, Maria Antônia, Cleide Aparecida. Alô, todo mundo aí curtindo o programa Super Dica aqui pela sua rede IBTV, tá? Galera, eu quero passar mais uma dica para você, mega dica para você. Atenção, LC Locação de Carretinhas, é isso mesmo. Na LC Locação de Carretinhas, você loca uma carretinha a partir de R$50. É isso mesmo, ó. A partir de R$50 o dia, mais barato que frete. Olha que oportunidade para você, né? LC Locação de Carretinha fica em São José do Rio Preto. Vou colocar o comercial aqui para vocês conhecer a LC Locação de Carretinha. Vamos lá, produção? Tá no jeito? Se liga aí. LC Locação de Carretinha, aqui no Jardim Nazaré, em São José do Rio Preto. LC Locação de Carretinhas tem carretinhas a partir de R$50, ok? Vários modelos, vários tamanhos, até carretinha para transporte de animais. Anota o endereço aí. Rua Fez Gatais, número 385, no Jardim Nazaré, em Rio Preto. LC, Locação de Carretinha. Estamos de volta com o seu programa aqui pela sua rede BTV. Programa Super Dica. Vamos ver aqui o pessoal que está acompanhando o programa. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Vamos lá. Deixa eu ver. Alô, Ana Maria. Alô, Elizabeth Barros, é isso também aí, curtindo o programa aqui pela sua rede IBTV. Vamos lá, programa Super Dica, né? Pessoal, quero passar aqui, opa, calma aí, quero passar mais uma dica para você. Atenção, ó, você que está procurando um veículo para comprar, veículo aí top de linha, um veículo revisado, aquele veículo que não vai te dar dor de cabeça, você vai sair já rodando pelas ruas aí da cidade, pelas ruas de São José do Rio Preto, enfim, toda a região. Eu quero falar para vocês agora do estacionamento e Autoclass Veículos. Nossa, é tanta coisa aqui que a gente fica louco, né, produção? Autoclass Veículos, Avenida Badi Bacite, 5280, no centro de São José do Rio Preto. Os melhores veículos. Os modelos lá, tem vários modelos, são mais de 50 veículos para você escolher. Ó, acesse aí agora, ó, atenção, ó, a audiência tá boa. autoclassveículos.com.br, autoclassveículos.com.br, para você ver mais de 50 modelos de veículos. Vou colocar o comercial para vocês aqui, para você conhecer um pouquinho mais da Autoclass Veículos em São José do Rio Preto. Se liga aí. Vamos lá. Um veículo aí com qualidade e procedência, você precisa conhecer a Autoclass Veículos. Acesse o site autoclassveículos.com.br
www.veiculosbr.com.br para você conhecer todos os veículos. Veículos com qualidade, procedência, revisado, prontinho para você rodar. autoclassveiculos.com.br. Ou se preferir, venha até aqui a loja da Autoclass Veículos, Avenida Badi Bacit, 5280. Ou faça uma simulação de financiamento também, tire todas as informações pelo WhatsApp que está aqui na tela. Autoclass Veículos, qualidade com classe. De volta com você, o seu programa, programa Super Dica pela sua rede IBTV. Quero agradecer a audiência aí do pessoal aí, pessoal que está assistindo o programa, pessoal que está participando aí, muito obrigado, pode mandar o seu alô, mandar a cidade, né, produção, para o pessoal mandar aí. Enfim, galera, eu quero mandar um alô especial para a galera lá do estacionamento e Lava Rápido Tremura, do centro de São José do Rio Preto. Um abraço a todos aí, né? Alô, galera de Rio Preto e região aí, ó, sintonia massa, né? Massacrante. Vamos lá? Galera, eu quero passar de novo aqui, o pessoal pediu para a gente colocar, e eu vou colocar novamente o comercial da LC Locação de Carretinhas, ó. Atenção, carretinhas a partir de R$50 o dia. É isso mesmo, ó. Não precisa mais você comprar um veículo, ou melhor, comprar a carretinha, né? Você vai fazer o quê? Você vai locar. É isso mesmo, loca. A partir de R$50 o dia, você vai locar a sua carretinha para você fazer o seu frete aí, para você complementar a sua renda. É mais barato que frete, não é, produção? LC Locação de Carretinha. Vou colocar o comercial para você aqui, para vocês conhecer. Anota o WhatsApp aí também, telefone, enfim. LC Locação de Carretinha, se liga aí. LC Locação de Carretinha, aqui no Jardim Nazaré, em São José do Rio Preto. LC Locação de Carretinhas tem carretinhas a partir de R$50, ok? Vários modelos, vários tamanhos, até carretinha para transporte de animais. Anota o endereço aí. Rua Fez Gatais, número 385, no Jardim Nazaré, em Rio Preto. LC, Locação de Carretinha. De volta com o seu programa, o programa Super Dica, pela sua rede IBTV. Estamos voltando hoje aí, o pessoal pediu para a gente voltar, para fazer novamente aí alguns programas. Estamos voltando pela sua rede IBTV, o Ivan Silva aí com você, né? Vamos lá, quem não passar agora, pessoal? Tremura? Tremura, estacionamento e Lava Rápido Tremura, do meu amigo Álvaro Tremura, mega, mas atenção, mega estrutura para atender você, o seu carro, no caso aí, né, no centro de São José do Rio Preto. É isso mesmo, bateria, troca de óleo, lava rápido, cristalização, acessórios, estacionamento e Lava Rápido Tremura, no centro de São José do Rio Preto. Galera, uma mega estrutura para atender o seu veículo aí. Você vai lá pro centro, em vez de deixar o seu veículo na rua ali, né? Você vai lá, deixa no estacionamento, preço bacana, já faz a troca de óleo. Olha, é um verdadeiro centro automotivo, né, produção? Estacionamento e Lava Rápido Tremura, no centro de São José do Rio Preto. Se liga na dica nossa aí. Estacionamento e Lava Rápido Tremura, no centro de São José do Rio Preto. Equipe especializada para cuidar bem do seu veículo. Lava rápido, bateria, cristalização, troca de óleo, estacionamento e Lava Rápido Tremura. Rua Siqueira Campos, 2755, no centro de São José do Rio Preto. Lava rápido, bateria, troca de óleo, cristalização, estacionamento e Lava Rápido Tremura. O pessoal pediu, né? Voltamos aqui, né? O pessoal pediu pra gente agora. Tá mandando aqui, não anotou o telefone, né, nem o site. Ó, eu quero falar aqui da Autoclass Veículos, veículos com qualidade e procedência. Autoclass Veículos, na Avenida Badi Bacit, 5280, no centro de São José do Rio Preto. Veículos revisados, pneu novo, zero, lataria impecável. E por dentro, então, né? Fui lá conhecer os carros, tem Jeep, tem Civic, tem, o que mais? Tem da Chevrolet, tem da Ford, tem... Olha, enfim, galera,
você precisa aí conhecer autoclassveículos.com.br para você conhecer todos os veículos, tá? Entra lá, mais de 50 veículos, né, produção? Mais de 50 veículos para você conhecer. Vamos colocar o comercial aqui, novamente, da Autoclass Veículos, para você entender o que eu estou dizendo. Cadê aqui? Tá no jeito? Posso colocar aqui, né? Autoclass Veículos, se liga aí. Um veículo aí com qualidade e procedência, você precisa conhecer a Autoclass Veículos. Acesse o site autoclassveículos.com.br para você conhecer todos os veículos. Veículos com qualidade, procedência, revisado, prontinho para você rodar. autoclassveículos.com.br. Ou se preferir, vem até aqui, é a loja da Autoclass Veículos, Avenida Badi Bacit, 5280. Ou faça uma simulação de financiamento também, tire todas as informações pelo WhatsApp que está aqui na tela. Autoclass Veículos, qualidade com classe. De volta com o seu programa, o programa Super Dica, aonde a dica aqui é legal. Eu quero falar para vocês em primeira mão, nós vamos lançar agora no próximo programa. Atenção, você que está precisando, ó, complementar sua renda. É isso aí, ó. A dica é muito boa, hein? Presta atenção, a audiência tá boa. Você que queira complementar a sua renda trabalhando em casa, né? Trabalhando em casa. Olha que dica. A Bert Perfumes, que fabrica perfumes aí, elas são feitas assim, inspirado nos perfumes importados, né? A mesma essência ali, a mesma fragrância, né? Então a Bert Perfumes, ela tá abrindo aí um espaço para você que queira ser um consultor. É isso aí. Quer ser um consultor e você pode ganhar até R$1.600 por mês. É isso, né, produção? Pera aí, deixa eu só... Eu acho que vou espiar. Ao vivo é assim, galera. Então, a Bert Perfumes, R$1.600, você vendendo apenas 2 perfumes por dia. É isso, produção? Então, Bert Perfumes, em São José do Rio Preto. Nós vamos estar passando mais detalhes no próximo programa. Então, você que queira complementar a sua renda, é isso aí. Complementar a sua renda. É isso mesmo. Ou trabalhar por conta em casa, né? Vendendo apenas 2 perfumes por dia, o seu lucro é de R$1.600. É isso aí. Ferrari Black, Polo Angel, inspirado nos melhores do mundo. Por isso que a Bert Perfumes é conhecido como a grife do perfume importado, né? Galera, desculpa aí, espirrei ao vivo aí, mas não tem o que fazer, ao vivo é ao vivo, né? Mas vamos lá. Então você, atenção, próximo programa, eu vou passar todos os detalhes para você que queira faturar uma rendinha extra, né? Ou trabalhar por conta, vendendo apenas 2 perfumes por dia, só 2, né? Você pode ter uma renda de R$1.600 por mês. E, ó, não precisa nem trabalhar sábado e domingo, a produção tá me dizendo aqui. Então, você pode aí complementar a sua renda com os produtos da Bert Perfumes. Tem também aquele odorizador de ambiente, né? Aquela essência gostosa também. Muita coisa legal você vai encontrar na Bert Perfumes. Você pode procurar aí nas redes sociais Bert Perfumes ou Bert Parfum, que você vai ver mais dicas. Nós vamos estar passando tudo no próximo programa, telefone, como é que é, vai ter um comercialzinho montado, né, produção? Tudo certinho. Não esqueça, quer ganhar um dinheirinho extra? Quer ganhar um dinheirinho extra? Ou trabalhar por conta, vendendo apenas 2 perfuminhos por dia, e ganhar até R$1.600 por mês? Você precisa entrar em contato com o pessoal da Bert Perfumes. É isso? Vamos lá? Galera, vou colocar aqui também um menino aí que tá arrebentando a boca do balão, Reinan Silva. Olha, top de linha, hein? Vou colocar aqui pra ele cantar uma moda pra vocês aí, que é top do top. Reinan Silva, vai lá! Mas
cachaça, bebo com ela em casa, bebo com ela em casa. Ah, deixei ela lá, não saio pra nada. A única coisa que eu não deixei foi a minha cachaça. De volta com o programa Super Dica aqui pela sua rede BTV. O pessoal tá me zoando ainda até agora, que eu espirrei ao vivo. Uai, gente, sou ser humano, pô. É, como é que vai fazer? Tem que espirrar, uai, é normal, né? Galera, deixa eu só ver aqui. Deixa eu só ver um negócio aqui, deixa eu ver se dá. Não, tá ok, tá tranquilo aqui. É que ao vivo a gente tem que se virar aqui, né? Vamos. Atenção aqui, aí. Bom, galera, eu quero passar também, mas vamos deixar pro próximo para esse. Para esse já? Deixa eu ver se tem aqui. Quero falar para vocês também de uma mega dica, que é a Peixaria Primavera. É, Peixaria Primavera. Gente, os melhores filés, salmão aí, né? De sexta-feira tem ceviche, Peixaria Primavera. Entre agora nas redes sociais da Peixaria Primavera, ou você pode estar entrando em contato pelo telefone que está na sua tela, Peixaria Primavera, em São José do Rio Preto. Fica ali na rua José Moreira, número 85, esquina com o Posto Brasília. Peixaria Primavera, quero mandar um abraço especial para o meu amigo Eduardo. É isso aí, Eduardo lá da Peixaria Primavera, né, produção? Eduardo da Peixaria Primavera. Galera, ó, sem brincadeira, hein? Melhor filé que eu já comi até hoje, aquele filézinho gostoso, sem espinho, Peixaria Primavera. Top do top. Tá aí a dica pra você, Peixaria Primavera, do meu amigo Eduardo. É isso aí, gente boa demais da conta. Peixaria Primavera. Vamos lá? O que tem agora? Marcar rodeio? Marcar rodeio, é isso mesmo? Galera, ontem estive na Marcar Rodeio. Galera, olha que show de bola. Cantor Enúbio ontem. Foi show mesmo. É uma violada, né? Violadona top, produção. Produção tava lá. Vocês estavam lá, né? Gostou, né? Violada do Enúbio. O Enúbio que é dono da Danúbio, né? Instrumentos musicais. Muito bacana. Gostei ontem. Apresentei lá. Gostei mesmo. Quero mandar um alô especial também. Alô, Johnny. Johnny Marcar Rodeio. Alô, Eric. Doutor Pepe. Como é que o senhor tá, doutor Pepe? Alô, Ivone. A Ivone que cuida lá das rainhas, né? Das rainhas, as candidatas à rainha do rodeio. Ó, pode mandar pra cá. Tem festa de rodeio. Manda pra cá pra gente. Nós vamos divulgar aqui o seu evento aqui no programa Super Dica. Legal? Vamos lá. Vamos colocar o comercial da Marcar então, produção? Posso colocar aqui? Produção aqui me autorizou. Marcar Rodeio, a sua loja country. Se liga aí, galera. Marcar Rodeio. Volta, programa Super Dica pela sua rede IBTV. É isso aí. Pessoal, tá com fome já? 11 horas e 35 minutos, tá com fome. Já já tem jogo da seleção, hein? Já já tem jogo da seleção brasileira feminina. É isso, né? Já já tá acabando já o programa, né? Mas vamos lá. Galera, muito obrigado pela audiência aí, ó. Top audiência, hein? Vamos lá, deixa eu ver aqui. O pessoal pediu pra mim falar. Deixa eu ver se eu acho aqui. Deixa eu ver. Ah, cadê? Vamos lá, surpresa, né? Surpresa aqui? Não sei se tá aqui, produção. Produção, hoje, o programa voltou aí, meio inesperado hoje, né? Ah, tá aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui na tela pra vocês, que mandaram pra mim. Vou mandar pra vocês aqui. Ó, galera, é uma mega novidade agora em São José do Rio Preto. Atenção, ó.
Rica Unha Esmalteria. Tá aqui, tá? Coloquei na tela para vocês aqui. É, a Rica Unha Esmalteria lançou um sistema diferenciado, bem diferenciado, tá? Para você homem, para você mulher, ir lá fazer suas unhas, enfim. É um clube de vantagens, é isso mesmo. Você paga R$100 por mês, R$100 por mês, você tem direito a fazer 4 mãos, né? 4 mãos no mês, é isso? E 2 pés, tá? Mas se você não poder ir, não posso ir, não tenho condição de ir, você pode passar o benefício para outra pessoa, para um amigo, para um parente, enfim. Então, se liga na dica da Rica Unha Esmalteria. Tá o telefone para você aí na tela, 98820-2466. Entre em contato agora com o pessoal da Rica Unha Esmalteria. Homem, mulher, enfim, criança também. Tem aí, atende também a linha Kids, né? As crianças. Tem um preço especial também para as crianças. Então, olha que mega dica para você. Eu achei muito bacana. Fui lá, conheci espaço de primeira, tá? A empresa lá, o espaço, né? É administrado pela Denise. Parabéns, Denise. Trabalho de vocês de primeira. Profissionalismo de primeira. Então, ó, atenção. Tá na tela aí para você, ó. Rica Unha Esmalteria, entre em contato agora pelo WhatsApp 98-820-2466, para você, se você quiser fazer parte do clube aí. Ou se você quiser só agendar também, para você fazer a sua unha, tem promoção hoje, né, produção? Tem promoção hoje. Se você ligar agora ou entrar em contato agora pelo WhatsApp aí, você vai ter um desconto de 5% na unha hoje. Homens e mulheres, não é isso, produção? Rica Unha Esmalteria, fica em São José do Rio Preto. Entra no WhatsApp, ela vai te passar a localização, o endereço, a promoção de hoje e fala assim, ó, eu vi na rede BTV o Ivan Silva falando e eu quero 5% de desconto. Ok? Combinado? Entra em contato agora pelo WhatsApp 98820-2466. Fale com a Denise, peça o seu desconto. Rica Unha Esmalteria. É isso aí. Gostei da estrutura lá ontem. Parabéns aí, tá? Muito bom mesmo. Parabéns a Denise e toda a equipe, profissionais de primeira. Vamos lá? Acabou o programa por hoje? Tem mais alguma coisa que você queira que eu mostre? Ah, pediram para mostrar o que é? O Reinan Silva, mais uma música? Mais uma música do Reinan Silva. Olha, menino canta demais. Você pode entrar em contato com a nossa produção aqui, se você quiser contratar o Reinan Silva. Nós vamos passar para vocês aí, tudo certinho, tá? Vamos colocar mais uma música do Reinan Silva aqui? Vamos lá? Cadê? Cadê, produção? Põe aqui, produção. Tá aqui, Reinan Silva na Rede BTV. Fim de longe, enfim. Você leu minha mão no final do verão. Não se lembra de mim. Eu falei de um amor, o amor que eu queria. Você leu minha sorte. Eu voltei pro norte na tarde de um dia. Ó cigana, me diz, esse amor já é seu. Mas não foi nada disso, ó cigana. O que aconteceu? Ó cigana, não deu. A sorte me enganou. A mulher que eu queria, da noite pro dia, arrumou um amor. Dê minha mão de novo. Eu preciso saber. Fica se eu vou ter sorte, cigana. Sorte pra esquecer. Ó, cigana, não deu. A sorte me enganou. A mulher que eu queria, da noite pro dia, arrumou um amor. Dê minha mão de novo. Eu preciso saber. Fica se eu vou ter sorte, cigana. Sorte pra esquecer. Sorte pra esquecer. De volta com o seu programa Super Dica. Deixa eu falar um negócio para você aqui que tá assistindo. Ó, aqui não tem nada ensaiado aqui, enfim. Aqui a gente faz no improviso, porque a gente, como é que fala? A gente quer que você sinta à vontade também com a gente aí. Vamos lá? Alô, maninha Gisele Bezerra, beijão aí, está aí assistindo o programa. Alô, minha esposa, Laine Nogueira também, um beijo para você.
Feliz Dia dos Namorados de novo, tá? Todo dia você vai receber Feliz Dia dos Namorados. Vamos lá, quem mais aqui? Tem mais gente, tem mais aqui. Alô, João Carlos. Alô, João Carlos de Rio Preto. Valeu, um abraço. Paulo Henrique de Rio Preto. Quem mais aqui? Rapaz, é tanta gente. Vou mandar alô aqui. A gente não fala das dicas, né? Dos comerciais aqui da sua rede IBTV. Deixa eu ver o que eu tenho mais aqui para falar para vocês aqui. Produção mandou um monte de coisa aqui. Deixa eu ver. Sex Shop Amor e Fantasia, né? Vamos lá? Colocar aqui Sex Shop Amor e Fantasia? Se liga aí, galera. Vamos lá. Sex Shop Amor e Fantasia. É isso mesmo. Galera, olha, chega de receio que você vai receber na sua casa embalagem super discreta. Sex Shop Amor e Fantasia. .com.br para você escolher os produtos, bolinhas, lubrificantes, acessórios, fantasias, vibradores, fantasias a partir de R$35, você vai encontrar aqui no Sex Shop Amor e Fantasia mais de 1000 itens para você escolher. E o melhor, você recebe na sua casa embalagem super discreta. Sex Shop Amor e Fantasia .com.br. Ou se você preferir, entre no WhatsApp 1799-173-3309. Sex Shop Amor e Fantasia, mais de 1000 itens para você escolher. Entregue em todo o Brasil, embalagem discreta. É isso mesmo, minha amiga. Olha aí, já imaginou, né? Sex Shop Amor e Fantasia .com.br. De volta com o seu programa Super Dica pela sua rede IBTV. Quero mandar um alô aqui pro pessoal da Miraturbos. Alô, galera da Miraturbos. Qualidade, ó, top aí, produção. Miraturbos em Mirassol. Acesse aí, miraturbos.com.br. Miraturbos.com.br. Entra agora aí, ó, turbos novos, turbos recondicionados. Toda a linha diesel, ó, também agora linha para carros aí também, né? Ó, miraturbos.com.br. De novo, miraturbos.com.br. Quer turbinar o seu carro aí, amigão? miraturbos.com.br. Alô, Adriano e equipe. Adriano, 24 anos de experiência, cuidando aí do seu carango, do seu caminhão. miraturbos.com.br. Um abraço aí à esposa Genesi, né? O filhão Breno, alô Isadora, lindinha, alô Isadora, Isadora me vê, ela acha que eu tenho cara de palhaço, ela já dá risada, né? Olha, um beijo a todos vocês aí, miraturbos.com.br, entra aí, melhor preço do mercado, para não assustar a concorrência aí, só um pouquinho, turbinas a partir de R$450. Miraturbos, Adriana e equipe, um abraço para vocês aí. Vamos lá, quem mais aqui? Deixa eu ver, bastante gente hoje assistindo o programa, né? A audiência manteve, né? Programa de reestreia, né, produção? Programa de reestreia. Vamos lá, quem mais aqui? Miraturbos, quem mais eu falei aqui? Ah, o pessoal do Radiadores São José. Alô, Klaus e toda a equipe. Radiadores São José, na Avenida Nossa Senhora da Paz, ali. Um pouquinho pra cima ali da México, né? Dois quarteirão pra cima da México. Radiadores São José, vamos anunciar aqui, galera, vamos anunciar no programa Super Dica. Alô, galera da Papelaria da Paz, Reginaldo e equipe. Alô, Reginaldo, um abraço para você, meu irmão, sucesso. Reginaldo mandou um presente para mim, aquelas telhas de pendurar, aquelas telhas de pendurar lá na área de lazer, lá do churrasco. Muito obrigado, vou mostrar aqui, viu, Reginaldo? Vou mostrar aqui no nosso programa. O programa agora, de vez em quando, vai entrar no ar. Tem à noite hoje? Tem programa à noite? Ó, à noite tem programa Super Dica de novo. É isso aí. Que mais? Quem mandar alô aqui? Tanta gente. LC Locação de Carretinha, o pessoal tá pedindo aqui. Vamos colocar, então. Galera, olha aqui. Quer alocar uma carretinha? Você não tem dinheiro. Carretinha é caro. 3, 4 mil, né, uma carretinha? Então, você pode entrar em contato com o pessoal da LC Locação de Carretinhas. Ó, R$50, hein? A partir de R$50 o dia, LC Locação de Carretinhas.
sem burocracia, chega lá, loca, usou, levou de volta, enfim. Vamos lá, põe no ar. LC, locação de carretinha, aqui no Jardim Nazaré, em São José do Rio Preto. LC, locação de carretinhas, tem carretinhas a partir de R$50, ok? Vários modelos, vários tamanhos, até carretinha para transporte de animais. Anota o endereço aí. Rua Fez Gatais, número 385, no Jardim Nazaré, em Rio Preto. LC, locação de carretinha. De volta com o seu programa Super Dica. Olha, eu gosto dessa dica da LC, hein? LC, locação de carretinhas. Olha, é mais barato que frete, produção. LC, locação de carretinha. Você vai lá, ó, carretinha loca lá, engatou no carro, pôs a geladeira em cima, quer fazer uma mudança? Põe a geladeira em cima, o sofá, a mesa, ó, faz 10 viagens, 5, sei lá quanto. Eu não sei, o frete parece que é caro, né? Frete é caro, né? Então, deixa eu ver. O frete é caro, mas você vai lá, loca a partir de R$50 e você devolve no outro dia, 24 horas, né? 24 horas, LC, locação de carretinha. Mais alguma coisa agora aqui? Tô meio perdido hoje aqui, não sei. Vamos lá. O que tem aqui? Ah, Reinan Silva de novo? Mais uma música do Reinan? Vamos lá, mais um modão do Reinan Silva. Esse menino vai emplacar, hein, produção? Vai, menino de bálsamo, gente boa demais. Reinan Silva, olha, vai tocar um modão do nosso amigo, compositor Davi Mendes, de São José do Rio Preto. Alô, Davi Mendes, um abraço. Já compartilhou aí? Compartilha aí, porque o Reinan vai cantar sua moda aqui, hein? Reinan Silva, na Rede BTV, cantando um modão aí do compositor Davi Mendes. Parei em você, né? Quem sabe o Gustavo Lima grava essa música também, né? Mas na voz do meu amigo Reinan Silva ficou top demais. Ficou show. Se liga aí. Aí, Reinan Silva, vocês gravem bem esse nome que esse menino vai estourar, hein? Show de bola, muito legal mesmo, meu amigo Reinan Silva. Quero mandar um alô também aí pra Marlene e Danilo, é isso mesmo, ó, faz aquele bolo maravilhoso lá, manda pra nós o telefone aqui, nós vamos divulgar aqui no programa Super Dica. Um abraço pra vocês aí, Danilo, gente boa demais, hein? Conheço há anos aí. Galera, chegamos ao fim, quero agradecer a audiência, a todos que mandaram o seu alô. Quer anunciar no Super Dica, entre em contato aí com a Rede BTV 991345691 991345691 para a gente colocar aqui o seu comercial, a sua empresa, o seu produto. Se você quiser mandar para nós também divulgar eventos, não tem custo, manda para cá, divulgamos aí a sua quermesse, divulgamos aí o evento da sua cidade, não tem problema, tá? Rede BTV, sempre junto com você. Galera, um abraço. Voltamos à noite. Que horas? 8 horas? 8 horas da noite, programa Super Dica, edição especial. Vou passar para vocês aquela mega dica da Bert Perfumes para você que queira complementar a sua renda vendendo apenas 2 perfumes por dia. R$ 1.600.
para você complementar a sua renda ou para você trabalhar em casa, enfim, de boa, né? Não precisa nem trabalhar de sábado e domingo, né? É, você vai ser um consultor Bert Perfumes, vendendo apenas 2 perfumes por dia e complementar a sua renda com R$ 1.600 por mês. Vendendo só 2, hein? E o melhor, Angel, Marina, Fantasy, né? São aqueles perfumes, realmente, eles foram desenvolvidos em cima dos perfumes originais. Eles foram desenvolvidos aí com a fragrância do Fantasy, do Marina, do Ferrari Black, do Polo, do Angel. E você vai poder vender esses produtos em casa, apenas 2 perfumes por dia. Então, à noite, eu vou passar mais dica no programa das 8 horas, programa Super Dica com você. Pessoal, um abraço, obrigado pela sua audiência, pela sua paciência aqui na sua rede BTV. Eu sou Ivan Silva e a gente se vê por aí. Produção, um abraço a toda a minha produção. Estamos reestreando, estamos voltando novamente. O pessoal tem pedido, nós estamos aí. Só isso? Acabou? Chegou? Então tá bom. Galera, fiquem com Deus e a gente se vê por aí. Tchau.